Flamingou, gente. E onde nós estamos indo? Não é para a chácara, mas é para o sítio. Nós estamos dando um pulinho lá no nosso antigo sítio. Hoje eu vou mostrar para vocês o sítio que era nosso e que depois nós vendemos. Tem toda aquela história que quem me acompanha aí no canal já sabe. Se você ainda não sabe da história, gente, corre lá no vídeo, quando nós compramos a chácara, tá lá bem explicadinho a história do nosso sítio. E na descrição do vídeo o link, aí vai lá, assiste o vídeo, aproveita e já dá uma maratonada nos vídeos lá para você conhecer um pouquinho da nossa história, da história da nossa família. Essa casinha aqui é dentro, amor? Era, né? Era dentro do... Olha que lindo! Pegou ali do Aras ali em cima. Ali. Gente, que lindo! Você é bonzinho! Que mansinho! Olha! Ai, que lindão! Sei que é o Pony, filho? Ai, coxa! Olha pra ele, que mansinho, olha o Pony. Pony é mansinho também. Mansinho? Ah! Aí passado 6 meses eu quis trocar essa vez comigo. Eu quero saber de um bobo aí que me dá essa vez. Ó, Fê! Que lindinho! Como que é o nome do pônei? Ele não tem homem. É pé de pano. Pé de pano? Ó, pé de pano! Amor! Agora o nome do cavalo eu não sei, eu tenho que perguntar. Ô, amor! É pé de pano o nome do ponezinho. Matheus, toma cuidado, hein? Nossa, que bonito que ele é, hein? Tô encantada com esse cavalo. Ô, Alessio, boa tarde, tudo bem? Alessio, como que é o nome do cavalo? Gente, que lindo. Gente, deixa eu mostrar pra vocês. Galera, eu tô aqui no sítio. Que é, hoje é o sítio da Rose. É aquele sítio que eu falei pra vocês que foi o meu primeiro sítio, né? E lembra que eu comentei nos vídeos que ele foi dividido em partes e eu tinha construído uma casa? E eu vou mostrar pra vocês a minha primeira casa que eu havia construído. Apesar que depois que a Rose comprou, a Rose fez algumas mudanças. Ela, claro, mexeu, deixou bem mais bonito. Aqui tá muito, muito lindo. Gente, e eu vou virar e vou mostrar pra vocês. Então, aqui é uma parte que ficou uma chácara, né? Então, aqui, ó, essa casa aqui, ó. Essa foi a minha primeira casa que eu construí, gente. Sabe, aqui nós fizemos Réveillon, aí a Rose aumentou, a Rose fez área, a garagem para guardar os carros. Lá no fundo também ela fez umas coisas bem legal, sabe? E olha que delícia que é aqui, gente. E na parte de cima tem outra casa ali, que também fomos nós que construímos. Que quando nós vendemos essa,
nós construímos aquela. E aonde tem aquela casa era a nossa mangueira. Então, depois eu vou ali em cima e vou mostrar para vocês também, gente. Mas é muito gostoso aqui, ó. Eu vou mostrar a parte de trás também. Dá para passar por aqui, Rose? Pode mostrar você, Rose? Pode? Gente, ó, essa é a Rose. Ela é esposa de um amigo muito das antigas do meu marido, né? Então nós já se conhecemos e a Rose que comprou minha primeira casa aqui, ó, a chácara, gente, olha que linda. Só que não era assim não, tá, gente? Não era tudo bonito assim não. Isso aqui é tudo capricho da Rose, ó. O Que marido, na verdade, planta. que cuida mais. É, o marido que cuida, mas ela também, porque tem os detalhes, é tudo mulher. É, O homem não tem muito jeito para as coisas, né, Rose? verdade, pode ficar à vontade. Aí aqui, gente, ó, a garagem deles, os poçantes aqui, as relíquias aqui, ó. Que delícia que é aqui, gente. Aí tem aqui, ó, olha que delícia, gente, o fundo aqui. Aí tem aqui, ó, o espaço gourmet, né, da churrasqueira. Normal, tem a piscina. E aquele fundo, gente, já comi muita manga daquele pé ali, hein? Nossa, como eu já comi muita manga dali, hein? E o Matheus tá ali, ó. Matheus tá ali. Gente, olha que cavalo lindo. Lindão, hein? Pai, pai, pai. A grossura do pescoço. Lindão. Vai, filho, dá as voltinhas aí. Bonitinho. Gente, como que ele anda bonitinho, né? De cabeça baixa, assim, retinho, assim, ó. Eu? Ah, eu ando um pouquinho, eu tento, eu não sou muito boa, não, mas ando um pouquinho. Ai, meu Deus do céu. Eu sei que o Gilberto foi montar e cai. Não! É? Eu tava filmando bem na hora. Ai, Deus do céu. Olha, Cajano, o carneiro aqui é também, ó. Assim, né? Tem que trazer aquele negócio, a escova, passar mesmo. Pega a escovinha no tanque lá. Eu queria ver se subir e descer. Já pensou se Ah, muito bem, amor. Não fez feio, não. Nossa, bicho é altão, hein? Parece que ele é mais alto que a cigana. Eu acho que ele é mais alto que a cigana, hein, amor? Gente, eu vou mostrar pra vocês agora. Aqui ó, tá o carro com o Luizinho. E o Jonas foi dar uma voltinha com o cavalo deles lá pra cima. E eu vou mostrar pra vocês a parte de cima agora da chácara. Gente, como eu falei pra vocês, aqui era um sítio, né? Quando nós compramos. E era um sítio muito grande. E nós construímos a casa nessa primeira parte aqui. Não vou contar toda a história pra vocês. Quem quiser saber da história, assiste o vídeo que eu vou deixar aqui na descrição para vocês. Mas ele foi separado, gente, em chácaras. Na verdade, nós vendemos uma parte, que foi a parte de baixo, que é onde tem essa casa que eu acabei de mostrar para vocês, que eu saí dessa porteira. Aí eu vou subir aqui agora, ó. E eu vou mostrar para vocês a outra entrada, que no caso era a entrada da. E aqui, gente, é a rodovia, ó. Aqui atrás, aqui já é a rodovia mesmo, que liga, sabe? Que liga várias cidades, é a rodovia. Então, gente, eu vou mostrar pra vocês a entrada da casa
da segunda casa que nós construímos também. Que no caso a casa era maior e uma casa bem gostosa também. E que daí uma... Eles não estão aqui, tem... Que é essa daqui, gente, que está atrás aqui, ó. Vou ver se eu consigo entrar ali para mostrar para vocês. E o Jonas tá vindo lá em cima, ó. Ele descendo, ó. Lá em cima. E eu vou virar aqui agora e vou mostrar para vocês. Amor, lembra quando a gente fazia nossas caminhadinhas andando aqui? Ó, bichão, hein? Gente, essa parte aqui, ó, todinha faz parte da do sítio, né? Que agora é dividido. Mas essa porteira aqui dá acesso naquela casa que eu queria mostrar, tá bem longe, mas... Basta. Olha, que cavalo, cara. Olha. Tá bom. Gente, eu fiquei encantada. Um simples fio lá, ele não passou. Ele quase sentou, mas ele obedeceu e não passou. Vamos. Vem? Vai. Vem? Nossa, ele é muito lindo. Muito lindo mesmo, amor. Gente, ó, aqui... Eu não vou entrar, gente, porque eu acho, tipo assim, é complicado, porque, né, não é nosso mais. Se o dono tivesse aqui, com certeza nós iríamos até tomar um café. E ele também... É um advogado amigo nosso, mas ele não está aí, gente. Então eu vou tentar mostrar a casa... Então, essa casa fomos nós que construímos também. Aí ele tem um cavalinho lá, um pé de pano lá também, bonitinho, gente. Essa casa aqui, gente, tá exatamente do jeito que nós construímos, tá? Não tem nada de reforma, nada de melhora. Ela tá perfeitamente igualzinho, igualzinho quando nós construímos. Ela não tem nada, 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 gente, ó, de melhoria. Tudo, tudo, tudo ali foi do jeito que nós fizemos. E é isso aí, gente. Então, ó, pegando lá embaixo, tem já uma primeira casa que foi vendida. Depois tem a casa do Luizinho, tem essa casa aqui e essa parte toda de cima aqui, gente, tudo. Tudo, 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 até no final da estrada ali na curva que faz lá em cima, fazia parte do nosso sítio. Então, gente, foi daqui, né, que nós vendemos. E daí ficou uma parte que eu vou mostrar para vocês agora, que até esses dias era nossa e que é o que entrou no negócio da chácara lá, porque essa parte ainda permaneceu nossa, gente, que é o espaço que eu vou mostrar agora para vocês. Ele é bem grande também, que ele é entre essa casa de cima e entre a casa de baixo, que é a casa da Rose, que eu acabei de mostrar. O meio, de fora a fora, até lá no final, né? Era nosso até 6 meses atrás. Que daí nós compramos a chácara lá, que vocês conhecem. E essa parte aqui entrou no negócio. Gente, deixa eu mostrar pra vocês. Olha que legal, gente, ó. A rodovia, ela é bem aqui, ó. Bem do ladinho já, ó. Olha aqui o asfalto, ó. Ali tem... Polícia Rodoviária, mais pra frente, descendo, daí tem Moinhos de Melo, vai pra Colorado, sabe, Santa Fé, e aí vai. E essa aqui, gente, ó, esse espaço aqui, esse espaço todo aqui, ó, dessa cerca aqui, até a entrada do Luizinho ali de branco, esse espaço aqui, até lá no final, nos pés de manga que vocês estão avistando lá longe, era nosso. E essa parte aqui que entrou no negócio da chácara que nós temos agora, que é bem maior do que essa aqui que nós encaixamos no negócio, com toda certeza. Gente, é isso daí. Eu espero que vocês tenham gostado de conhecer a nossa ex-casa, né?
E eu fico bastante feliz com o Luizinho. Ele gosta muito, muito, muito aqui da, sabe, ele cuida bastante. Ele é apaixonado aqui pela casinha dele. E ele era nosso vizinho. Já ele mora na cidade de Maringá também, mas ele sempre vem aqui. E quando nós vendemos para ele, ele vinha sempre aqui e a gente ficava na casa de cima. Então ele era nosso vizinho, gente. Então quando ele comprou aqui, eu me lembro que ele não tinha aquela piscina que eu mostrei. Aí a gente tinha uma piscina bem grande, daquelas de pé, assim, sabe? Eu nem me lembro quantos litros que era, mas era bem grande. A gente arrumou pra ele poder brincar com os netinhos aqui, sabe? Então, tipo assim, já é amigo bem das antigas. E o Jonas tá lá filmando o Matheus, gente, ó. O Jonas tá encantado com o cavalo. Gente, o cavalo é um manga larga e ele é ensinado. Ele, sabe, ele senta, ele afasta, ele dá, sabe? Gente, ele obedece fora do normal. E ele é obediente, ele anda com a cabeça baixa sempre. Nossa, é um cavalo espetacular. Lindão, hein? Gostou? Então leva pra casa. Então leva pra casa. Né, pé de pano? Ô, pé de pano. Você tá comendo um papá aí, tá? Você tá comendo um papá aí? O Caio tá precisando fazer uma progressiva em você, hein? Gente, olha isso aqui. Meu Deus do céu. É muito cabelo pra um pônei só. Ô, psiu. Ô, paninho. Ô, paninho. Tá comendo gostoso milho? Você gosta do milho, hein? Você gosta de milho? Hã? É muito pequenininho. Você gostou, filho dele? Aí se encantou com o cavalo. Esse moleque. Que a gente passa o fio aqui, ó. Ele já não passa. Daí ele já não passa, ó, do jeito que ele é obediente, ó. De longe, assim. Aí você vê que ele é pequenininho, ele é pequeno, ó. Né, uhum. Ele é pequeno, ó, gente. Tá vendo? Você pegou ele de bairro? Oh, comprou ele da foi das vizinhas ali em cima. Peito, né? Largura. Daqui a pouco ele vai querer pegar meu óculos. Olha o que ele fica aqui, olha a minha cabeça, ó. Ô, bem, dá olha na janela que você deu o cabelo, olha pra você ver. Olha você ô, moço. André. Chegou a cheirar o cabelo dela, ô, moço. Olha, velho. Ô, moço. Ah, tá fungando meu ouvido aqui, ó. Pega um revólver nele. Ah, ela... Você lembra a mijuleta, amor, que não podia ver o de vermelho? Oh, meu Deus do céu, que bonitinho. Será que vai morder meu cabelo? É, vai tipo, pegar assim qualquer capim. Gente, olha aqui. Delícia que tá a casinha da Rose. Olha isso aqui. Que delícia. Não, já quero morar assim. Gente, quem que precisa mais do que isso aqui? Olha isso aqui. Pera aí que eu tô indo aí, Rose. Gente, olha aqui. Delícia. Que show que tá a casa da Rose. Gente, tem tudo que uma pessoa precisa, né? Não, fala sério. Paz, sossego, tranquilidade. Mas pergunta se ela gosta de ficar aqui. 20 dias de... Gente, olha aqui. Que graça. Gente, que banheirão, hein? Esse viu? Quarto, tia, uma vez num réveillon eu me escondi dentro desse quarto aqui. Eu passei a chave na porta porque estavam jogando todo mundo naquela piscina. Que a gente, sei, sabe, aquela de... menina, e estavam jogando todo mundo, tava escapando um. Eu me tranquei dentro desse quarto aqui. Mas, menina, ninguém me arrancou daqui. Eu fui a única que saí ilesa. Até o violão, ó. Até o violão, olha aí. Violão chique. Gente, que delícia. Nossa, Rose. Ah, fez a cozinha também, você viu? Vocês estão de vocês estão de parabéns, tá muito gostoso. Gostoso, né? Nossa. Bom, mulher, pelo amor de Deus.
Sai um pouco do ritmo da cidade, vem pra cá. Desacelera, né? Desacelera de lá, mulher. Vem pra paz, pra viver mais tempo. Aqui, ó, fica vendo as carretas passar na rodovia. Gente, esse cavalo tá parecendo um cachorrinho de casa, hein? Um cão valo, porque olha, gente, é muito mansinho. Matheus, tô achando que ele é um cão valo, hein? Peraí, deixa eu ver aqui. Eu mandei a foto do Matheus no cavalo. Manda o Matheus abraçar ele aqui bem agora. Perguntando quem que é a cela. Eu falei, do. Matheus, ficou até... Não, gente. Não, fica assim, fica daquele jeito. Ah, você era do Matheus. Fica assim. Ai, ai, ai. Vamos lá, já é teu? Matheus. A dor nas costas é a idade, filho. Ninguém escapa, não. Ó, um aqui que vive reclamando de dor nas costas em casa também, ó. André, que bonito o sol, né? Lindo. Nossa, é um verdadeiro cartão postal, hein? Eu tiro uma foto bonita de pôr de sol aqui. Gente, muito lindo, né?